A Secretaria Nacional de Inclusão Social e Produtiva do Ministério da Cidadania disponibilizou o Mapeamento de Segurança Alimentar e Nutricional 2022. A pesquisa é destinada à coleta de informações dos municípios brasileiros sobre as ações de segurança alimentar e nutricional Mapa -San. Para isso, os cadastros devem ser realizados a partir dos formulários digitais até o dia 2 de julho. De acordo com o diretor do Departamento de Estruturação de Equipamentos Públicos, Luiz Romaguera, a Secretaria está trabalhando para aumentar a divulgação da pesquisa MapaSan 2022 e ampliar a adesão junto aos municípios. Na última edição, em 2018, houve participação de 2.319 municípios. A meta deste ano é superar os resultados alcançados nos anos anteriores, visando a participação de mais de 3.300 municípios. Da Rede Nacional de Rádio em Brasília, América Mello.